Nós só perdemos dois malditos laterais em apenas meio tempo. Porque nosso time não conseguiu pegar um simples jogador que é um bandido sob proteção máxima. Toda semana nós treinamos exatamente isso. Muitas, muitas, muitas vezes. E vocês não estão concentrados. Acabamos de perder dois bons quarterbacks em meio tempo de futebol. Porque a nossa defesa não defendeu, não protegeu o cara quando precisava. A semana toda a gente trabalhou nas jogadas. De novo, de novo e de novo. Vocês não estão focados, saco! Tony! Por favor, não me abandone agora. Ah. Você é como um filho para mim, Cap. Vou lutar por você até morrer. Tony! Não desiste de mim. Ei. Você é como um filho para mim, Cap. Vou brigar por você até o dia em que eu morrer. Eu devo estar bêbado. E esqueçam a caçadora de ouro Cristina Bagnatti, que é tão esperta que vendeu três dos principiantes do ano passado nos intervalos de temporada. Acha que pode perder seus instintos? Você nunca teve, como é que vai perder? Eu só tenho meus instintos. Se perder isso... Tomei todas, tô doidão. Essa novata que só pensa em dinheiro, esquece a Cristina Pagnatti, que é tão inteligente que vendeu dois ou três dos titulares do ano passado fora da temporada. Você pode perder seus instintos como técnico? Você nunca teve nenhum, como é que vai perder então? Tudo que eu tenho são meus instintos. Eu tô falando de economia, eles estão crescendo nada. Essa economia, seu pai está me ouvindo? Seu pai não interferia, ele fazia funcionar. Isso porque você era um lutador. Tinha intensidade. Mas com todo o meu respeito, meu famoso tio Tony, seus jogadores não estão correspondendo a você. A economia tá... E se dane a economia. Seu pai tá me ouvindo? Seu pai não interferia. Ele fazia Isso funcionar. Isso é porque você era um lutador. Você tinha intensidade. Por mais que eu respeite... O meu famoso tio Tony. Os jogadores não estão respondendo mais a você.